Gente, vocês viram esse aspirador que tá bombando no mundo dos achados? Eu achei que era só mais um, mas me surpreendi real. Olha isso. Ele é sem fio, super leve e potente. Eu limpei a casa toda sem parar uma vez sequer. E o melhor quanto ele tá com um desconto enorme e entrega super rápida. Quando eu vi isso lá no mundo dos achados, não pensei duas vezes. Ah, e para quem quiser o link, é só ir em mundodosachados.net ou clicar na bio, tá tudo lá, facinho.